saindo aqui da oficina Falcão. Então, assim, aqui como vocês podem ver, ó, tem a letra R e a letra L. A letra R é aqui, sobe, aciona o hidráulico para subir eletricamente, e o L identifica que é para ela descer. Né? Para descer esse pezinho aqui, ó. Só que como tá tudo novo lá dentro, então fica meio pesado para poder descer. Né? Mas vocês veem aí que